Amores, tudo bem com vocês? Começando mais um último tutorial aqui no canal. Hoje eu vim aqui fazer com vocês a minha make nada basiquinha das basiquinhas, assim, que eu uso assim pouco, tá? É mais na correria, é mais um dia que eu quero dar aquela disfarçada, sabe aquela maquiagem sem estar com cara de maquiada? Então é essa aqui. Se você ainda não assistiu, já tem dois vídeos aqui no canal, um com a minha preparação de pele favorita para ocasiões especiais, que é uma mais elaborada, a minha make favorita pro dia a dia, que seria uma mais leve aí, mais intermediária, e hoje é aquela basiquinha nada, nada, nada. Mas antes da gente começar, você já sabe, deixa seu joinha que é muito importante pra mim. Se você é novo aqui no canal, já se inscreve e ativa o sininho de notificação pra você receber. E assim que o vídeo entra no ar, nós temos vídeos novos, domingos e quartas às 18 horas. E claro, me seguir lá no Instagram, né? Pra me acompanhar em tempo real e não perder todo o conteúdo maravilhoso que temos por lá também. Tem tutorial toda semana, caixinha de perguntas, mini resenhas, vídeos de comparações. Já prendi aqui o meu cabelo pra trás, né, pra gente fazer a make. Eu tô com a pele limpa, com o meu skincare feito, tá? Do dia, com a pele bem hidratada e com protetor solar sempre. Dado isso, vamos pra make em si, e é uma make sem base. É uma make bem levinha. Mas o primeiro produto que eu passo é um bom primer que disfarça os poros e dá uma bela uniformizada na pele, tá? Tem três que eu mais gosto: o da Catrice, o 10 em 1. O Peach, BT Peach, da Bruna Tavares. E pra quem mora aí na gringa ou em São Paulo, é o meu favorito, assim, mas eu uso menos porque ele é mais difícil de encontrar. É esse aqui que chama Skin Trainer CC Blur, da Kiko, tá? Esses são os três primers que eu mais gosto pra essa função aqui, quando eu não vou usar a base. Hoje eu vou usar esse aqui porque ele é mais glow do que, tá, o da Bruna Tavares. E acaba que no inverno, eu gosto de deixar esse aspecto mais viçoso na pele, tá? E mais hidratante. Ele não fica tão sequinho quanto esse, mas eu não acho que, mesmo a minha pele sendo oleosa, principalmente agora no inverno, ele deixa a pele melequenta, sabe? Então eu aplico no rosto inteiro, mas focando bem aqui na zona T, pra disfarçar os poros. E olha como que ele deixa a pele bem viçosa. Olha só como que ele já dá um super blur na pele, deixa a pele bem viçosa e iluminada. Eu amo. Tem dias que eu só faço isso, tá? E saio sem make nenhuma, sabe? Só com ele mesmo, pra deixar a pele mais uniforme. Segundo passo é vir com um corretivo. Um que eu gosto muito pra essa função é esse aqui da Natura, o Cobertura Extrema. O meu é na cor claro 24, que ele é um tom de luminar. E eu passo um pouquinho dele aqui, ó, e em volta do nariz. E caso tenha, assim, igual aqui, eu tenho muita manchinha nessa região, aqui, ó, um pouquinho na testa. E aí, como é mais correria mesmo, eu acabo esfumando com o dedo, tá? Dando batidinhas, ó. Deixa eu ver. O truque aqui, gente, que muita gente tem dificuldade, é passar pouco corretivo. Porque senão ele não acaba esfumando bem pra pele. Aí fica corretivo e sem nada, sabe? Ele não fica tão bem esfumado. Então, ó, vem aqui, ó, dando batidinhas e deixando ele bem esfumadão mesmo. Não é pra ele deixar... Não é pra ele dar aquele efeito de cobrir tudo, sabe? É pra ele dar uma leve corrigida. É claro que você pode usar a esponjinha. Eu tô optando aqui pelo dedo pra mostrar pra vocês uma coisa mais diferente. Às vezes na correria você não quer chegar a molhar a esponjinha nem nada, e aí o dedo super funciona e faz esse trabalho, sabe? Tá vendo, assim, só com a sujeirinha no dedo que sobrou, eu vou descendo aqui, ó, entre as bordas, pra ter certeza de que não ficou nada marcado. E aí, uma coisa que eu uso só pra dar uma selada nas makes, mas que eu tô gostando muito de usar nessa proposta, é o BT Skin Powder. E ele é o meu favorito pra essa função, porque eu acho que ele dá um efeito blur bem legal na pele. E aí eu acabo aplicando ele, como é bem correria, eu não vou molhar a esponjinha nem nada, com o pincel de aplicar pó, tá? Pode ser esse aqui da Oceane,
o 02 ou o MS2 da Marsad, que é o meu favorito pra isso. Então eu venho, pego aqui, olha, o produto, tiro um pouco o excesso aqui, ó, na tampinha, e venho selando aqui abaixo do olho, ó. E eu desço ele bem aqui pra essa região em volta dos poros, ó. Passo bastante aqui no centro da testa. Trago bem ele assim, espalhando, porque ele dá um efeito blur bem legal. De diminuir os poros e tal, e fica mais levinho, tá? Como ele não tá selando a base nem nada, ele não cria muita camada. E aí, o último lugar aqui no queixo, ó. Em volta da boca, só pra dar... Ó, é isso. E tá vendo que aqui ainda tá com um acúmulo de produto? Aí, na prática, na correria, né, eu venho com um pincel gordão de esfumar, ó, e só espalho esse pó todo aqui, tiro o excesso pra ele ficar, ó, e trago o resto que sobrou pro resto do rosto, ó. Pra ficar bem uniforme. Aí, nesse momento do corretivo, ele dá... Deixa a gente meio pálida, né? Porque eu só iluminei. Aí, vem o próximo produto, que muita gente opta por blush, que eu falo pra vocês. É sempre bom usar um blush ou um bronzer. Eu, se eu tiver que escolher só um produto, eu sempre vou ir no bronzer. E aí, eu vou usar hoje esse aqui da Catrice, o Sun Kissed, que eu tô amando. E aí eu vou dar aquele efeito bem bronzeado no rosto mesmo. E aí eu vou devolver, sabe? Dar uma aquecida no rosto, devolver as dimensões. Aplico bronzer normalmente. E passo aqui a sujeirinha no nariz. Deu uma aquecida, devolveu as dimensões assim pro rosto. E é bem fácil, né? Não tem muito erro. Na sobrancelha eu aplico só um gelzinho. Normalmente pra esse tipo de make eu tenho muito gostado de usar esse aqui, que é o Brow Fix. Que ele não tem cor nem nada. Eu só dou uma escovada aqui, ó. Só pra deixar a sobrancelha no lugar. E ele não pesa nem nada, não dá trabalho. Eu gosto... Pode ser aquele da Visela que eu amo? Pode, mas esse aqui eu acho ele mais prático de usar. Porque já vem aqui com o aplicador... Não tem que dosar a mão, não precisa de pincel, é um produto só. E aí, a parte que eu mais gasto, né, tempo nessa make basiquinha é passando Curvex e máscara de cílios. A minha favoritinha do momento, né, é a 7.0 da Eudora. E aí eu venho aplicando Curvex sempre. Falo pra você, se eu vou aplicar máscara de cílios, por mais básico que seja a make, eu preciso curvar meus cílios, porque eles são super retinhos e eu vejo muita diferença. Voa lá, olha só como que já dá uma abertura no olhar e assim fica super levinho. Pra finalizar, lábios. Minha duplinha dinâmica, bem parecida com a make do dia a dia. Eu gosto de vir com Balm Tint PH da Nina, porque ele hidrata. E aí depois, quando ele sai, fica essa cor de fundinho. Aplico no centro, ó. E venho com o dedo espalhando. E aí, pode ser só ele, sabe? Mas aí, normalmente, eu tô gostando de usar o BT Juice Oil por cima, porque ele deixa o lábio hidratado, reforça mais a hidratação e dá esse efeito mais gloss, sabe? E ele é muito confortável de usar. E por último, e não menos importante, um fix, né? Que é rapidinho pra devolver o vício, né? Da pele, deixar a pele viçosa e tudo mais. Gosto muito do Glow Fix, né? Que eu sempre uso, ou da Bruma da Nina. Que ela hidrata bem a pele e deixa mais nessa proposta, sabe? E voa lá, amores, esse é o resultado final. É uma make assim, nada, nada, nada. Tá vendo que dá pra você ver bastante as imperfeições da pele, mas dá o quê? Uma uniformizada. Então, ó, vou dar um super zoom pra vocês verem que de pertinho você ainda vê todas assim, as imperfeições, sabe? Mas num efeito geral, fica bem bonito, ó. Tá vendo aqui, ó, pele, pele. Daí daqui, ó, já tá
tá vendo? Uma, bem cara de pele mesmo, bem natural, bem basiquinha. Sem cobertura, é mais um efeito óptico. Olha aqui, tá vendo como que na testa dá um efeito blur dos poros e tudo mais. E ainda assim a pele fica viçosa e bem levinha e natural. Então é isso, meus amores. Essa foi a última make, né, aí das três. Uma make bem nada. É uma make sem make, basiquinho. Eu acho que menos do que isso, pra mim... Não dá, né? Seria só eu passar esse primer mesmo. Deixa aqui nos comentários abaixo se você gostou desse tutorial e dessas dicas. Qual é a sua make basiquinha aí do dia a dia? Se esses passos pra você estão bons? Claro que você pode fazer desse jeito aqui, acrescentar base, blush, alguma coisa. Vai dependendo aí do seu tempo, tá? É só uma sugestão de uma make bem leve, bem basiquinha de fazer na correria. Assim, eu acho que eu faço essa make em 2 minutos, gente, sem brincadeira. Aqui acaba demorando um pouco mais... 2 minutos não, porque eu preciso de 1 minuto só pra passar a máscara de cílios. Mas tirando isso, eu faço super, super rapidinha, tá? E fica super leve, é, sem cara de make nem nada, tá bom? E é uma, assim, eu gosto muito dela, mas como eu sou uma pessoa da make, normalmente quando eu vou me maquiar, eu faço aquela lá do dia a dia, que é um pouco mais completa, tá? Mas às vezes pra atendimento, uma coisa, às vezes que eu acordei bem cedinho, ou que eu vou fazer uma coisa rápida e voltar, que eu não quero fazer todo o processo, eu quero dar só um trucão, aqui, ó, tem vários truques que dá um super efeito, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.